Carioca e o Carioca e o outro era América. América. Ali tinha o Metro. Tinha o Tijuquinha e tinha o Bruni, Bruni lá na frente. E o outro lá era Sky. E no meio tinha aquele Chique, Bruni. Bruni, né? Não. Aqui era o outro tinha nome. Muitos cinemas, aqui era Broadway. Aqui era Cinelândia e aqui era o lugar que tinha mais junção de cinema. O Condor, tinha o Rox, tinha o Caruso, tinha o Art. E tinha os cinemas na galeria Alaska, que na época não era ocupada pelos evangélicos, e era meio que um centro de putaria, onde a gente ia de japona em pleno verão para tocar punheta no cinema, porque passava uns filmes meio assim, no limite do sacana, quer dizer, eram todos muito cortados pela ditadura, né, umas mulheres gordas lá que dançavam de biquíni, sutiã, então a gente via dançar, na hora que elas iam tirar a roupa, eles cortavam. Mas isso daí incitava muito a nossa imaginação. E então ia um bando de garotos de japona, porque tinha que se esconder, lá no cinema a gente botava o pau para fora e ficava tocando punheta dentro do cinema. Era uma diversão muito saudável de quem tinha 15 anos em 65. Vendo Rock, aqui em Copacabana, eu era menino ainda, mas eu guardo bem, inclusive era com o Anselmo Duarte no papel, né, do Zequinha de Abreu, e a Tônia Carreiro, que era um deslumbramento. Aí eu era menino, aí fiquei apaixonado pela Tônia Carreiro, foi uma coisa, né? Porque o Santa Ponça era tido como poeira. E exatamente por isso é que a minha vida se confundiu com o filme Estranho Paradiso, porque no Estranho Paradiso tudo acontece naquele poeira, né, com o padre. E aconteceu comigo também a censura dos filmes feito pelo padre, o corte de fotogramas de cenas que ele considerava mais picantes e tal. Enfim, exatamente aquilo que ocorreu no filme do Tonatori. Eu me lembro muito bem do Cinema Metro, né? Cinema Metro, onde eu assistia aos domingos o Festival Tom Jerry. Cinema aqui, cinema ali, era bom. Tijuquinha e cinemas bons, como o Metro, como o Carioca, o América. Ali era Olinda. Ali era o Carioca. Sim, era o América, o Carioca, Arte Palácio, o Olinda. O América e o Carioca. Tinha vários cinemas em Copacabana que eu ia, posto 6, posto 4. Tem ali a loja americana, era o Tijuquinha ali. Na adolescência nós íamos em turma pro cinema para ver o western, né? Para se divertir muito e rir, fazer sacanagem, gritar dentro do cinema. O metro era muito gelado, a gente ia em turma. Então, no dia que a gente ia todo mundo junto, era o dia que todo mundo comia repolho, batata doce, e tudo de pesado que tivesse, tudo hard que tivesse, e a gente ia para o cinema para ver quem soltava o peido mais fedorento. Também é um momento muito legal, e quando estava numa cena de tensão, alguém sempre fazia o tatará, tará, tatá. Eu me lembro que eu estudava no Colégio Batista, né, e tinha um professor de inglês, e ele era um pouco amplio de sua meme, né, um jeito bem vaidoso e tal. E um dia eu estou lá no cinema Santa Afonso preparando o filme, a máquina na cabine e tal, para a sessão das duas, e eu vejo da cabine lá de cima, eu vejo esse professor sentar, entrar e sentar.
Então foi a forma que eu tive de mexer com ele, de me vingar um pouco dele. Porque o filme que estava passando era um filme de monstro, monstro que desafiou o mundo, uma coisa assim. E tem uma cena que a sequência, muito silenciosa, o monstro sai de repente do mar, com aquele efeito sonoro muito alto, né, para assustar mesmo. E eu coloquei o volume nos pontos a mais nessa ocasião para ver a reação do professor e tive o prazer de vê-lo pulando da cadeira. Tamanho foi o susto que ele levou. Domingo de manhã, às 10 horas, era a sessão de Tom Jerry. E a fila na Praça Sans Pena dava voltas. O Oscarito, Grande Otelo, Silfarney, Violeta Ferraz. Cheguei a pegar Elvis Presley. Tipo Flash Gordon, aquela Roy cortina que fechava a entrada, entendeu? Para as cadeiras, muita gente ficava ali em pé. Isso eu lembro. Apareceu o documento da censura. Fiquei liberado com carimbo. A primeira imagem que apareceu era uma foto do documento com a liberação e o carimbado. Quem liberado. Não tinha dinheiro, jovem, adolescente, ia ao cinema do Santo Afonso. E o poeirinha do Tijuquinho. Tinha muita mosca, mosquito. A gente via na luz do projetor os bichos voando. Pipoca, jogava bolinha. Os rapazes que às vezes queriam mexer com alguma moça que estivesse na frente, jogavam bilhetinho. Lanterninha, né? Fazia bagunça, a lanterninha vinha com a lanterna. E aí a gente Naquela ia ficar época, quietinho. Antes da gente ir assistir um filme, a gente ia ao cinema. E era muita magia. Era uma muito... sessão, você tava lá no carpete, no chão. Ficava esperando terminar e quando aí saía aquele grupo, aí você pegava uma cadeira e ficava vendo, às vezes via três sessões direto. Tinha gente que chegava lá solteira e saía namorando, né? E às vezes tinha gente que ia pra lá pra namorar, não assistia nem no filme. O cinema entrou na minha vida com 5, 6 anos de idade e nunca mais largou. Eu dormi no cinema, eu tinha 4 anos, eu dormi na primeira fila com as pernas assim, e o cinema fechou. Meu pai chegou em casa, cadê a gente? Você não pegou? Não, eu não peguei. Voltaram para lá, abrir o cinema, eu estava lá, dormindo dentro do cinema. Hoje está passando um filme de terror.